A serenata da Festa das Latas e imposição de insígnias voltou a encher o Largo da Sé Nova para dar início ao arranque dos festejos e emocionar os milhares de estudantes que assistiam. Jornalismo e Comunicação, Faculdade de Letras. Primeiro ano, sim, Caloiras. Quais é que são as expectativas para esta primeira serenata? Então, acho que vai ser um momento muito emocionante, estamos todos muito felizes, acho que vai ser um momento incrível e é tudo, acho que vai ser incrível para toda a gente. Vai ser um momento incrível também, uma festa muito, muito divertida, todos os calouros vão adorar, mesmo não sendo calouros, acho que os doutores vão animar muito os calouros, vai ser tudo muito, muito top. É um ambiente um bocado diferente, estamos habituadas ao secundário, mas mesmo assim, este primeiro ano, primeira semana, por exemplo, está a ser um momento muito marcante, mas também muito difícil porque não estamos habituadas, mas mesmo assim muito marcante. As expectativas são sempre muito altas porque acho que é um momento bastante importante para nós estudantes, é bastante simbólico, então espero que pronto, seja uma serenata como todas as outras que assisti, que é sempre um momento inesquecível para nós estudantes. Eu acho que é uma tradição bastante boa, eu já estive no meu primeiro ano na Covilhã, e não pude também assistir às serenatas lá porque, pronto, estávamos em ano de Covid, mas isto sempre é algo que caracteriza a cidade de Coimbra e também foi uma coisa que sempre me deixou na expectativa de entrar cá na universidade, por isso acho que é uma coisa realmente bastante simbólica e que todos os estudantes devem sentir-se orgulhosos por estudar na cidade. Honestamente, só estou a tentar aproveitar com os amigos, com a namorada também, estamos só... Comparado com as últimas serenatas, nós apanhámos a época de Covid e acabou por cortar um bocado em termos de experiências, mas agora estamos mesmo a tentar aproveitar e desfrutar ao máximo. Porque eu sei que nos anos anteriores houve limitações e nós tivemos que ver a serenata através do ecrã, principalmente no ano passado, e é sempre diferente estar aqui toda a gente do que estar a ver através de um ecrã. A canção de Coimbra regressou ao Largo da Sé Nova.